temporada do Manas que Viajam com o tema Manas que Viajam e Empreendem. Sejam muito bem-vindas. Eu sou Nath Barbosa, tenho uma essência nômade, sou mentora de profissionais autônomos, mentora de nômades, de negócios digitais e sou sócia de uma agência de marketing, a Amuna Marketing. Nas outras temporadas eu não me apresentei dessa forma, mas é porque dessa vez a gente está com um papo mais assim, mais business, entendeu? Uma coisa assim, uma pegada mais. Você acha que não? A mulherada tá desbancando, só. A gente não fica só rodando aí o mundo de férias, não. A gente, primeiro, tá ocupando um lugar nesse mundo e, segundo, deixando o nosso legado, bebê. Óbvio, claro. E aí, como sempre, né, vem trazendo mulheres com as quais eu me conecto. Seja viajando, seja parada em uma das minhas bases, já trouxe para a primeira e para a segunda temporada também amigas pessoais, amigas até de infância. Dessa vez eu trouxe uma amiga de uma amiga e a gente vai falar sobre um tema muito importante. Eu fiz essa pausa dramática mesmo, mas é porque é muito importante, gente. Principalmente para nós que temos essa vida mais solta, mais livre. Ah, Nath, mas você é tão desapegada. Acho que tem que estar com tudo em dia aqui, ó. Cabeça, coração, corpo. Por aí que vocês vão entender o que que eu tô falando. Eu tô aqui num lugar com fundo de cortina branca, uma blusa de frio branca. Sou mulher, né? Tenho longo preto, cabelos castanhos. Nossa convidada tá com o fundo com uma porta, uma parede branca também, uma blusa meio vermelha, laranja, cabelo louro curtinho, uns dreadzinhos. Nossa, saudade quando eu tinha dread. Umas tatuagens, gosto. Bom, sem mais delongas, deixa eu chamar ela para pertinho. Mana, se apresente, seja muito bem-vinda. Olá, olá, gente, todo mundo que escuta, que tá com a gente, né, nesse momento. Eu, com muita gratidão, né, venho aqui partilhar, né, sou a Gabriela, e venho aqui partilhar um pouquinho dessa experiência, né, que é esse estado de espírito, essa filosofia de vida, né, que é ser nômade, que é morar em nós mesmos onde quer que a gente esteja. E junto com esse tema que é tão importante, que é a saúde mental, que é o empreendedorismo. Eu sou psicóloga há 5 anos, né, que eu me formei na faculdade e trabalho com a clínica. E há 3 anos que eu não tenho residência fixa, que a residência fixa é o meu próprio corpo. E aqui estou muito faceira de poder tá partilhando assim, né, o que a gente aprende assim nessas decisões de como viver a vida. Maravilhosa. Bom, mana, vamos lá. Então vamos Vamos. falar, vamos pro papo sério, gente. A Gabi revelou aí saúde mental. Esse é o tema. Para você, mana, como é isso da saúde mental, o empreendedorismo e a vida nômade? Como que essas três coisas estão ali se relacionando? Primeiro, eu quero falar do lugar que eu tô falando. Eu sou uma mulher branca, de classe média, né, que possui uma graduação, e eu acho que a gente entender cada lugar, né, que a gente fala da vida nômade é diferente porque impacta, né, de maneira diferente a vivência de cada pessoa, né? Quando a gente fala de saúde mental, a gente fala de uma harmonia, né, entre o nosso ser bio, psico, social e espiritual. Então a gente não fala de um status, de um eu tenho, né? Eu estou com uma harmonia, né, nessa saúde mental. E essa harmonia, ela vem a partir de uma busca, de um trabalho interno. Passa pelo processo de autoconhecimento e passa muitas vezes por a gente decidir viver situações que nos despertem esse autoconhecimento. Isso pode se dar a partir de diversas vias, né? Algumas pessoas fazem psicoterapia, outras buscam outros métodos de vida. Mas na minha jornada ultimamente, eu também venho entendendo que a escolha, por exemplo, de ser nômade também é uma busca, né? Pode ser vista como uma busca e encontrar, né, esse equilíbrio, né, de quem eu sou no mundo, como eu quero viver no mundo, né? Entendendo que na imprevisibilidade da vida nômade a gente aprende muito sobre nós mesmos, sobre os nossos mecanismos de defesa, nossas ferramentas, né, as conexões, elas nos trazem muito conhecimento. Por isso que eu digo assim, eu sou formada na faculdade de psicologia há 5 anos, mas eu faço uma outra faculdade, que é a faculdade
da vida, da estrada, né? Nossa, Nos total. traz aprendizados, assim, inclusive tem as disciplinas, os módulos, muitas vezes. No início do ano eu estava no módulo, nesse eu já estou em outro. E com isso eu acho que o empreendedorismo ele entra também, porque o empreender ele é uma forma da gente escolher uma forma de sustentar o estilo de vida que a gente quer levar, né? Então eu relaciono também assim esse lugar de onde eu tô falando, eu também vou trazer na nossa conversa, assim, meu caminho ele vai mais por uma ampliação do empreendedorismo. O primeiro impacto quando eu penso em empreendedorismo vem uma questão assim mais de um financeiro, no dinheiro, né? De ter um status social. A gente vê muitos nômades, então muitos locais que têm notebook, internet. Mas eu acho que o empreender, ele abrange todas as possibilidades de estilo de vida. Então, por exemplo, eu tenho experiência na minha vida e amigos que eu me relaciono que eu aprendi o empreendedorismo do mangueio. Não sei se você está familiarizada com essa Total, gíria. mano, claro. Né? Que é o manguear, que é o ter a lábia, que é o conseguir. O próprio voluntariado é um tipo de empreender na vida nômade. Como é que eu empreendo? Eu troco meu trabalho por estadia e aí eu vou desbravando o mundo. E eu acho que também isso traz uma questão da saúde mental, porque a vida nômade, esse empreender de acordo com onde a gente se sente, que a vontade para estar tá trabalhando, para estar tá trocando com o que a gente está vivendo, é um estilo de vida também ancestral. A gente é nômade. O nomadismo ele foi processo, inclusive, de já foi categorizado como pecado pela igreja, né, para as pessoas estagnarem. Então essa busca do movimento, do se encontrar no movimento, desperta no querer de cada um, como cada um, né, se propõe a viver, uma harmonia, né, a partir do autoconhecimento, dos conhecimentos que vai adquirindo, né, de livres formas. Maravilhosa. Sabe que quando eu comecei, também tem mais ou menos o mesmo tanto de tempo aí que você. Eu vou completar 4 anos de vida nômade. E o meu primeiro, acho que eu já contei isso em outros episódios, mas o meu primeiro, assim, quebra a minha paradigma foi relacionado ao trabalho mesmo. E é mais ou menos ali a história que quase todos os nômades contam, né? Eu tinha uma vida ali que estava caminhando por script padrão, não curtia, algo aconteceu e a gente muda a rota e tem coragem para sustentar isso, né? E aí eu acho que, sei lá, eu tenho trabalhado muito com a ideia, assim, de que a própria vida nômade é um empreender, né, mano? Sei lá, a gente tem que se recriar o tempo todo e tem que bancar as coisas mesmo e tem que se virar e tem que tomar decisão rápido, tem que achar a solução rápido, né? Eu tô com o meu. Gente, vocês verem o meu setup aqui? Ainda bem que não aparece. Mas enfim, meu microfone tá apoiado nos livros. Aí enquanto a Gabi falava, eu lembrei desse livro aqui que eu tô lendo. Chama The Wayfinders, que você falou sobre a ancestralidade no nomadismo, né? Que no caso conta as histórias da galera que precisava se mover para sobreviver, né? Indonésios, tribos africanas. Realmente é legal também a gente ter contato com essas. Ah, esse passado da nossa história, assim, né? Da nossa ancestralidade, assim, de maneira global. Mas voltando à nossa harmonia, que é tão importante para a gente dar continuidade a tudo isso que a gente quer viver, né? Pensando aí nisso que você falou, concordo super que te conta um pouco aí nos comentários, sobre história, sobre. Compartilha sua opinião também com a gente, tira dúvidas sobre o estilo de vida, sobre tudo isso que a gente está falando. Sinto que se a gente viaja só por viajar, a gente falou muito disso nas outras temporadas também, direto é um aquela coisa do antiturismo, né? Se eu tô viajando só por viajar, só para conhecer um lugar e tal, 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 eu não tô buscando muito estar em harmonia com tudo isso, eu não tô aberta a essa, digamos, vamos chamar de evolução, assim, a esse autoconhecimento. E por outro lado, quando a gente está aberto, igual você falou, gente, é o tempo todo ali a possibilidade de mudar uma chavinha, de aprender alguma coisa nova, aprender um trabalho novo, né? Essa coisa das relações, de conexões e tal. Mas quem não está aberto ou vai ignorar tudo o que está acontecendo aqui e entrar num colapso em algum momento, isso não só para pessoas nômades, mas pessoas que às vezes saem para tirar umas férias longas ou alguma coisa, ou mesmo na rotina normal, né? E quem está aberto tem que também lidar com os desafios dessa abertura.
que vem, né? Imagino que você deve ter mil histórias também sobre tudo isso, sobre viajar, sobre saúde mental. Compartilha alguma história com a gente? Queria ter tempo para você contar mais de não sei quantas, mas o nosso tempo é tão curto. É, Nath, eu acho que o ponto que tu trouxe é muito importante, que é como se fosse assim, uma fase inicial, desapegar das crenças de como deveria, né, como impregnaram, como foi ensinado que deveria viver a vida. Então, parece que um ponto assim, que as pessoas assim, que decidem viver mais nessa filosofia passa é os julgamentos. Né? É as pessoas questionando, impregnando assim nos próprios medos dela, né? E isso muitas vezes já é o processo de cura, já é o processo de libertação, de tipo, eu vou ver como é que vai ser, vou ver como é que vai dar certo, e com o tempo ir polindo esse aprendizado e realmente vendo o que vai dar certo, o que não vai dar certo para si. Tá. Quando tu fala assim de uma história, eu me conecto muito com o meu processo desse início de ano até, que foi onde eu me dei conta que o meu trabalho na clínica, né, eu realizo apenas atendimentos online, porque depois da pandemia foi para o online e a partir disso que eu ampliei a visão para, nossa, eu posso atender em qualquer lugar. E aí que eu tomei uma decisão de entregar, né, o apartamento que eu tinha. Eu morava com um gatinho, eu tinha uma vida toda assim, bem como, né, os pais poderiam imaginar e querer, assim, pós-formada. A única coisa que faltava seria casar e ter filho naquele padrão. Inclusive, era isso que eu até buscava inconscientemente. Mas quando me deu a ampliação de que, cara, eu posso viver outras coisas, eu posso ter outras histórias, não é isso, eu não tô presa a isso que dizem. Foi onde eu fiz o processo de mudança, né? Aquele processo, né, que é realmente conturbado, né, do desapego, de passar por todo aquele processo. Deixei meu gatinho com meu pai com muito amor, muito carinho. Hoje eles estão maravilhosamente bem. E me vi nesse lugar assim de, cara, não tem, minha casa sou eu e onde eu quiser estar. Um dos processos que eu gosto muito é que eu passei por um fim de relacionamento que me fez sofrer muito. E eu parei um momento e pensei assim: aonde que eu vou escolher sofrer? Viver minha tristeza, viver minha dor. Vou pra Bahia. Já não tem mais nada Ai, mesmo? Já entreguei tudo? É questão da perspectiva, né? Eu falo isso eu tô agora, mas rindo um porque isso pouco. aconteceu comigo também. Aconteceu também? Não, e antes a gente fica assim: meu Deus, eu não tenho casa, e agora? E daí é uma mudança de perspectiva para ver aquilo como liberdade mesmo. Isso aconteceu contigo também. Sim, o meu processo de virada para o nomadismo, ele foi uma transição pós o término. E aí, meu primeiro destino, assim, eu fui para São Paulo, passei 15 dias lá e pá, Bahia, era Bahia. Bahia tava me chamando. E Bahia acabei cura. ficando 6 meses na Bahia. Exato. Não é assim mudar o que eu sinto, mas onde eu quero decidir passar pelos processos que eu estou intencionando querer viver agora para minha evolução, né? Isso amplia muita coisa. Eu vejo que a cada mês, a cada vivência, eu mudo, eu faço uma metamorfose da própria forma de viajar. Então, eu iniciei de uma forma, muitas vezes pensando que eu tinha que ficar um Super. tempo maior num lugar, criar uma estrutura no lugar, tudo crenças, né? Pensamentos de como fazer. E nesse ano, eu, por exemplo, me conectei muito mais à filosofia budista, né? Da impermanência, e mudei a minha forma de trabalho. Então, antes, eu tinha uma forma de trabalho totalmente vinculada ao que a academia me mostrou que tinha que ser. A estrutura, já coordenar para a semana que vem, a agenda. Só que eu fui sentindo no meu corpo que aquilo me aprisionava, que eu ficava ansiosa, que se eu queria viver alguma experiência, eu tinha que levar em conta muita coisa e eu dizia não para a experiência que no fim eu sentia que eu queria viver. Então eu pensei assim: como que eu me desprendo disso? Controlando mais não vai dar. Então vamos para o descontrole. Vamos para o Boa. sentir. E o sentir de cada momento. Então, entendendo meus pacientes, também principalmente pessoas que eu estou atendendo, que é um estilo de atendimento online, com uma certa estabilidade, com um certo reforço ali, pessoas que eu atendo bastante tempo, não tenho pegado pacientes novos por conta dessa decisão. Eu abri para abrir a agenda, por exemplo, semanalmente. Então, eu vivo as experiências que eu tenho, que eu sinto de viver. Pinto os dias de abrir a agenda, partilho
e cocrio junto com os pacientes aquele encontro único. Então, também eu venho aprendendo esse de cada aquela agenda lotada do que tinha que ser, Olha, de que adquirir massa. paciente, de ter que trabalhar, de ter que. E me entreguei mais ao fluxo e a confiar na vida, né? Nossa, Com isso, maravilhoso. muitas vezes eu digo, eu saí de uma psico que fazia, sei lá, um aperfeiçoamento, uma especialização e tinha 5 pacientes, né, às vezes no dia, para uma psico que preza por fazer atendimento e levar amanhã, o tempo da manhã que tiver que levar numa cachoeira, fazendo a meditação, os próprios processos de cura, para ter outro tipo de qualidade. Então, uma história assim que eu tenho nesse sentido é um dia até que eu estava jogando futebol ali na praia e eu estava com uma angústia, uma culpa que eu tinha que trabalhar, que eu tinha que. E eu já tinha organizado, inclusive, meu dia para não fazer isso, mas a minha mente me dizia. E Já uma passou menina por que eu isso estava também. jogando assim, no lugar que eu estava em Cabo de Santo Agostinho, Pernambuco, jamais imaginava ter parado lá, né? Então, Ai, isso, essas Cris. preocupações nos tiram até a nossa presença de contemplar, né, o que está vivendo. E a menina me perguntou assim: ah, tu tem que trabalhar, fazer alguma coisa? Eu disse: amiga, o meu trabalho agora é trabalhar ou trabalhar menos. Eu estou aqui trabalhando o não levar minha mente para o trabalho. E eu estava na beira da praia jogando futebol, e, ah, tu imagina, mas eu estava num processo interno danado ali, né? E com o tempo eu fui construindo, fui entendendo o porquê dentro dos meus valores é de trabalhar dessa forma. E com isso também tive muitos resultados significativos, né, na troca com as próprias pessoas que eu atendo, né, que me acompanham, né, porque daí acaba também partilhando, tá sempre com um cenário diferente, né? Eu me veio aqui um assim de que talvez a saúde mental seja mesmo parar para olhar para dentro, né? Encarar, né? Encarar esses processos, esses aprendizados, às vezes até pensamentos que chegam que a gente tem que validar de onde que tá vindo, né? Essas culpas, essas coisas. Eu lembrei de um livro que eu li nesse processo de início lá que eu te contei, que você falou de budismo também, o livro A Felicidade no Trabalho, segundo Gandhi. É um cara entrevistando o Gandhi sobre a felicidade no trabalho. Muito legal esse livro. Depois eu vou te mandar. E aí, Interessante, quero sim. foi assim, meu primeiro touro, sabe? Depois, quando eu tomei coragem também para sair, foi igual você, começando a encontrar realidades distintas que foram me fazendo ampliar a minha própria relação com as pessoas, principalmente com o meu trabalho e descobrindo outros tipos de trabalho entre as pessoas. Maravilhosa. Se você pudesse falar algo para essas manas que viajam ou que ainda não viajam, que empreendem, que às vezes não empreendem, mas algo sobre saúde mental, assim, caminhando aqui agora, infelizmente, para o final, o que você deixaria assim de mensagem, de dica, de algo? Eu diria para se conectar com o silêncio, com a voz interior, com o que toca no coração, porque esse caminho leva aos caminhos que vão nos trazer experiência, que vão nos levar para uma cura, né? Que vão nos levar para um processo de desapegar do que às vezes a gente nem quer carregar e nem percebe que está carregando. Paciência, amor consigo mesmo e se permitir questionar-se tudo, estar nesse local. Às Importante. vezes de anseio, de confusão, para se encontrar dentro dele, porque a saúde mental, como a gente está falando, é poder estar adquirindo essas ferramentas dentro do nosso caos para estar lidando com a impermanência, se for esse o querer. Que nem agora você estava falando da questão do trabalho, eu falei antes da questão da faculdade, né? É poder a gente olhar para a vida como com a essência de uma criança. Que está aprendendo, uma criança, ela está aprendendo tudo sobre tudo, tudo é escola para criança. Por que que depois de um certo tempo a gente enquadra agora é estudo, agora é trabalho? Existem muitas vezes que eu estou num local e eu estou exercitando o meu trabalho, está acontecendo uma troca. Então, desenquadrar do que foi ensinado que é cada coisa e que a gente tenta reproduzir para encontrar, né? Não, isso faz sentido para mim. E eu trago muito também essa essência do criança do brincar. Eu tô indo lá brincar. Eu tô indo lá ver qual é. Eu tô indo lá porque eu cheguei aqui, eu não tenho trabalho, eu tô batendo nos restaurantes porque eu quero
vim com essa essência. O que que eu quero viver? Então tá conectada com isso. Mas para chegar nesse, o silêncio, o encontrar-se assim, né? Se despir das expectativas. Sabe as expectativas que os outros criam sobre nós, que a gente cria sobre nós mesmos? Desfaz. Desfaz. Então acho que Consistente, essa essência é importante. né? Legal, gosto muito. Aprender, buscar sempre esses momentos de silêncio, eu acho assim fundamental para a gente conectar mesmo, né? Com esse voltar para dentro para depois o que que é, para onde ir, o que que eu vou fazer. E outra questão também, eu acho que é fundamental, é assim, eu tenho uma tatuagem que tá escrita assim, que bom que deu errado. Então, uma das crenças que a gente carrega também é que tem que dar certo. A nossa cabeça não consegue pensar, e tu deve ter muitas dessas experiências, né, Nath? Às vezes as coisas que a gente vive, Jesus, eu tô num lugar que eu fiquei assim, cara, eu nunca ia conseguir pensar em viver uma coisa tão espetacular, uma sincronicidade tão grande, tipo assim, situações em que eu tava mal, triste, quando vê, passou uns amigos de carro e me levaram para outro estado, eu vivi uma coisa incrível, Total. a partir do que eu decidi viver naquele perrengue também, Sim. né, do que eu aprendi naquele perrengue. Então, poder entender que que a gente nunca tá perdido, a gente sempre tá em algum caminho. Às vezes a gente só vai entender depois. Por isso que eu digo de silenciar, aceitar, agradecer, né? Agradecer muito, porque as situações elas estão ali para nos ensinar algo. Então poder estar olhando, tipo, que perrengue é esse que eu me meti? Por que que eu tô nisso agora? O que que vem depois? Né? Eu acho que é essa abertura, né, de brincar, de surfar também nas ondas que a vida dá. E agradecer que deu errado, porque depois a gente vive coisas que, nossa, a gente não conseguiria pensar, ter cognição para criar aquela realidade maravilhosa. Né? E saber que a gente Ah, merece adorei. Gente, eu também. tô com a sensação, assim, como se a gente estivesse só começando, que a gente poderia ficar conversando aqui por horas. Eu vou deixar uma reflexão sobre isso que a Gabi falou, que é o que que é certo e errado, afinal, né? Tipo assim, Isso. ó, e aí eu me calo. Quem quiser deixar alguma coisa, inscreve no canal. A gente tá no Spotify ou no YouTube. Siga aí onde você estiver. Ana, Maravilha. agora eu quero que você, por favor, compartilhe os contatos que você quiser, algum projeto que você quiser divulgar seu aí, sobre, né, os atendimentos também. Por favor, espaço livre. Gratidão por esse espaço. Isso até é algo da minha vida mesmo. Eu não tenho nada, eu tenho meu número do WhatsApp. Eu já pensei às vezes fazer coisa de divulgação, mas eu vejo que as redes sociais, para mim, por exemplo, não funciona. Então eu tenho meu Instagram pessoal, quem quiser me seguir lá, né? Ele é aberto também, onde eu partilho todos os perrengues que eu vivo, algumas reflexões, né? Que é sou.gabrielaenzel, né? E tem meu telefone também. E a minha agenda lá é aberta, mas dentro desse sistema da imprevisibilidade, da confiança, né? Do vínculo. Maravilhosa, muito obrigada. Eu adorei Gratidão conhecer um demais, pouquinho Renata. mais sobre você. Sinto que podemos nos encontrar em algum momento. Sinto que a conversa tem que Irá, irá. Mas se a gente quiser, a gente faz acontecer. E a vida continuar. Boa, ajuda. maravilhosa. Muito obrigada. Beijo pra você. Beijo, meu amor. Beijo todo mundo. Gratidão demais.